Oi, Rosie, liven yourself up. Carl's here. Hello. What's happening? Hey, there's some top fanny down at that pool, Pabsy. Oh, leave it out, Dimlow. What's wrong with you? Well, are you going to tell him or shall I? I'm really screwed. Crack on, Rosie. Spit it out. I threw it all away. Okay, I had the power, the money, the ladies, but I couldn't lay off the blow. So I went into rehab, and everything went to shit, but so what? So when I came out, I started representing the Liberty City mob again, and that's how I ended up here. But no one family would trust another family to run the casino, so I was put forth as a neutral party. So now I spend my days waiting for one family to cap me and blame the other one. My only friend is a bird named Tony. I never fucked anyone over in my life who didn't have it coming to him. Shit, let me think about this. You're gonna have to break it down for me real quick. Okay, okay. The Sindacos are on the warpath, okay? I mean, something terrible has happened to Johnny. I mean, he's in a shock-induced coma at the hospital across town. Now, the Ferrellis, they will take this opportunity to rub him out. Now, if any hit between the families succeeds on my turf, I will get the axe, bullet, machete, okay, whatever. Okay, relax. I'ma shoot over to the hospital and move the body or something. There you go, my love. Things ain't so bad, are they? Bada bing! Vamos lá. Essa missão de não matar os bandidos sendo ambulância só. Essa missão é muito difícil, cara. Eu não me lembro exatamente o que a gente tinha que fazer, mas eu sei que tem a ver com ambulância. E eu sei que era muito difícil. Vamos ver. Vê se eu acho meio. Try and rescue some guy and scared half to death. If he wake up through all this, screw. Que é o cara lá da. Que a gente deixou ele sofrer um pouco com as missões do Uzi, né? A gente deixou ele com medo. É aquele cara que a gente vai resgatar. Ah, eu acho que eu me lembrei, a gente tem que ir em umas ambulâncias e tal, só que não é o cara que a gente procura. Vai ter que ir. Até encontrar ele, eu acho que é isso. A gente fica procurando. Hello, sir, can I help you? Yeah, I'm here to pick up Mr. Sindaco. Mr. Sindaco? There must be some mistake. An ambulance just picked him up. Oh, okay. Thank you for your help. Tudo comum, né? Desce e fica ao lado da ambulância e mata os caras rapidamente. Beleza. Desce e fica ao lado da ambulância e mata os caras rapidamente. Vamos ver. Eu não sei, pelo menos não apareceu tempo agora. Então. Eu achei que essa pessoa tinha tempo. Talvez vá ter depois tempo. Vamos pegar a esquerda. Ah, tá. Não tá aqui. Opa. Ó, agora acho que agora vai começar o tempo, acho. Ó, antes eles escaparem, ó, tem tempo mesmo. Não dá pra ver o tempo na tela, mas existe esse tempo. O Samuel disse pra pegar o Patriot que tava ali atrás. Antes que quando a gente pegou a. Quando a gente chegou no hospital, né? Descer da moto? Beleza, fazer isso. É essa. Essa moto. Essa ambulância, aliás. Só não dá pra explodir ela, né? Vamos parar ali? Vamos parar ou não? Tem que pegar a moto de novo ali, vambora. Será que eles vão parar? Só não vai explodir a ambulância daqui a pouco. Eu vou atirar, Zé. Daqui a pouco tá pegando fogo ali, vamos ver como é que tá a situação. Tá bonita ainda a ambulância.
Nossa, mas vai explodir isso aí, cara. Foi. Opa. Ah, eu entendi o que você quer dizer, cara. Nossa, agora, Edu, na boa, você quis dizer que era pra gente pegar e atirar, tipo, na cabeça deles de fora do carro e matar eles antes de entrar. Eu achei que era pra atirar, descer... Olha o que eu pensei, eu achei que era pra descer da moto e atirar na ambulância. É isso que eu pensei, por isso que eu fiz aquela... Não faz sentido nenhum, né? Descer da moto e atirar na ambulância. Tipo, agora eu entendi, é pra atirar nos caras que estão dentro da ambulância. Não, eu entendi. Agora eu fiquei pensando, não, porque descer da moto e atirar na ambulância dá no mesmo, né? Atirar da moto. Só ver aqui. Ah, os caras estão vindo ali. É... Vamos pegar aqui, ó. Tá de boa, tá de boa. Tá de boa, tá de boa. O cara acordou só. Mas acho que a gente não falha a missão. Apesar do CJ ter dito que ele não pode ser reconhecido, acho que não dá nada. Essa missão achei que ia ser mais difícil. Eu me lembrava dela bastante difícil. Hey, Johnny, how you feeling? I didn't think he was gonna be discharged till tomorrow. Foi. Oh, tem até missão do Crash agora. Fazer do cassino primeiro.